Nós compramos aí uns quantos gados com a ideia mesmo do capão. Isso é anterior mesmo administrativo. Há uns 4 anos, sim. E como não sabia fazer, pedimos a um senhor que fazia isso para vir cá fazer e ensinar a fazer. Disse-me logo que não. Não vim ensinar ninguém a fazer. Falei com outro, que havia 3 pessoas que faziam. Também não quis ensinar nem quis fazer. Certo. Falei com outro que essa doutora não tem. E ele disse-me que sim, que vinha. E veio. Chegou aqui, mas ele não disse que ia aprender. Quando cá chegou, é que pôs-me lá a ver como é que ele fazia, ele não fez nada porque estava a ver. Disse, ah, mas não dá na altura certa, mais um mês, vem cá outro dia e tal. E disse, opa, pronto, tudo bem. Foi-se embora e não veio cá mais. Como é que tinham os galos? E disse, ah, é para ver como é que se faz isso. Abati um deles e fui ver como é que chegava lá o ciclo dos meus galzinhos, como é que se tirava. E foi assim, abati um. Fui lá ver, já vi como. Peguei noutro, vivo, e tentei fazer e fiz e não morreu. E a partir daí, continuei a fazer, se morria um ou outro, é normal, na altura da castração, morrer, mas isso já foi no início. E assim continuei. Nessa nova mesa tomei posse, o seu provedor, como foi a pessoa que sempre divulgou o capão quando estava na Câmara, disse, ah, já que sabes fazer, vamos continuar. Então foi ele que comprou estes frangos, fui com ele ao sítio onde se compra, comprámos, acho que foi em maio, pequeninos, caseiros, e agora estão assim. A castração, à volta dos 3 meses, dependendo se for maior ou menor, se for daqueles mais miudinhos, é com os 4. Esta raça assim, é aos 3 meses, e tem aqui uma coisa, vê aqui duas raças diferentes, é melhor ao perdês, o perdês. É o melhor porque este também é bom, o vermelho. Só que ele, se notar agora, não andar, já custa andar com um galo pesado e de nossa aguenta das patas. E quanto ao outro, anda sempre igual. Há um outro rapaz aqui na pedreira que faz produção para venda. Ele começou também com o vermelho e eu disse a ele: olha, tanto o perdês, vais ver que é melhor. Ele já tentou o perdês e disse: realmente, o perdês é melhor. É à volta dos 6 meses, depois de castrado, aguentar mais de 6 meses. Mais 6 meses. Aí faz um bom castigo de capão. Há uma coisa aqui, se vir eles todos, vai ver aqui dois que estão diferentes. Aquele, há um deles, aquele que vai lá embaixo. Se vir, olham para eles ali antes um dos outros. Porquê? São castrados iguais, é que no castrado, quando estamos a tirar o testículo do galo, por vezes fica a pontinha presa no nervo. Uma coisinha mesmo muito pequenina. E quando acontece isso, eles não perdem a crista como este, se vê aquele que tem crista um pouco maior e este. Nota-se isso 2 meses depois de castrados. A crista deles é novo, não é assim. Claro. E eles, ao fim de cerca de 2 meses, começam a perder a crista e mudar de cor. Fica com esta cor assim mais amarelada e não vermelha como vê aqueles. E a crista diminui também. Mais da metade que diminui. Bem ou não castrado. E depois, em termos de o galo, digamos, que não é bem castrado, vai engordar na mesma tão bem? E, como vê, aquele não está tão gordo como este. Pois. Aquele ainda é. Se olhar para aquele e olhar para este, vê a diferença. Exatamente. Mas há diferença depois a nível da carne? Não, a carne fica igual. Porque ele vai estar castrado mesmo. Só que quando eu abater, se for lá ver, há um bocadinho que ficou preso nele. Porque a gente não vê aquilo, é palpado. Não, quando vamos castar não estamos a ver. Como quando casta um porco, tu a ver o que é que tu a fazer. Então vai aqui vai não vês. Aquilo é para tocar. A gente faz do corte atrás, mete só 2 dedos e vai buscar lá onde estão, que estão os tipos ao meio das asas. Então o corte é feito atrás ou ao pé das asas? É atrás. Há quem faça por baixo da asa. Mas aí eu não sei fazer. Eu não faço. Há pessoas que dizem que fazem debaixo da asa. Mas eu faço é por trás. Muito bem. E quanto tempo é que demora a fazer esse processo da castração? Só, que é 5 minutos. E põe algum produto? Depois, não, como põe, é que faz? Não, põe nada. Põe é depois de castrada, que desinfeta e dou uma injeção para não criar infecção. Sim. E também dá pontos? Sim. Aquilo é cozido com a agulha própria e com a linha. Mas o corte é cozido. Ah, portanto já administra um
medicamento, um analgésico, ou um anti-inflamatório? Sou o perigo depois de castrado. Sim. Porque às vezes nunca está de novo. E se morrer na altura, aproveita-se. Pronto. E depois, quando der a injeção, pronto, não se aproveita mais. Sim, sim. Mas geralmente, se tem de morrer, morre na castração.